o que foi o projeto Michael. Porque o Michel tem bastante problema psicológico, né? Inclusive problemas de tentativa de suicídio. O que aconteceu? O Michael, ele no início do ano, enquanto o time principal estava descansando, estava de férias, foi feito um trabalho especial com o Michael, porque o Campeonato Brasileiro foi até janeiro, fevereiro, né? E aí já emendou com os campeonatos regionais. E aí, quem conseguia tirar férias tirava, o time do Flamengo tirou férias e o Michael fizeram um trabalho específico com ele e ele não tirou férias. O início do Campeonato Carioca era a base, o sub-20, com o Michael. E aí foi feito um trabalho específico de psicólogo, de botar ele para jogar mais. E com o Rogério Ceni ele já tinha melhorado um pouco, e com o Renato Gaúcho agora é que ele tá no ápice dele, né? Mas fizesse esse projeto, Michael. Então. Não é mérito do Renato, não. Acho que o Renato tem outros méritos, talvez no Grêmio, seja lá onde for, mas no Flamengo ele não tem nenhum ainda. E para a gente ser sincero, para a gente ser honesto, se alguém tem mérito nisso, foi o Rogério Ceni, porque essa construção dele foi com o Rogério.